Aquele seriado dos Vikings, eles retratam bem ali? Ou você acha que é Não. meio fraquinho? É bem ruim. É? Em questão de contexto histórico, tem muita coisa. É Muita que é. informação. A preocupação dos caras é com a ficção. Eu É. vi que Bom. tem várias histórias do Ragnar, mas não tem. Nem sabe se ele Você existiu assistiu The mesmo. Last Kingdom? Eu comecei a Eu assistir, acho não que ele chega assisti. bem mais perto. Tem muita licença poética ainda do próprio autor do Cornwell, né? Do Bernard Cornwell. Mas ele chega bem mais perto do que o Vikings, né? Que nem vê um negócio. Viking. Ah, o Viking, ele é um Viking. Ele é... Cara, o Viking, se você for pensar no período histórico, pensa assim, pensa que nós estamos ali no século, por exemplo, 11, 12. Viking, ele é um verbo, né? Eu estou fazendo, como se eu estou fazendo Viking. Eu estou saqueando, matando, pegando algo que não é meu, né? Não faz sentido eu falar que o Não é um fulano é povo, é viking. viking. É, eu tô parado aqui, eu não tô sendo viking agora, pô. Eu tô parado aqui descansando porque eu já tomei o que eu precisava tomar. Faz muito mais sentido, por exemplo, no The Last Kingdom, que eles falam é um danês. Que aí é o cara da Sim. Dinamarca, entendeu? É regional, faz muito mais sentido do Acho que que chamar de depende viking. muito também, porque as séries elas precisam fazer algo mais comercial. Claro, Então, com para certeza. prender a Com pessoa, certeza. deixar ela mais atenciosa.